dar sugestões de plantação para pessoas que não têm jardim, nem têm varanda, nem terraço, que têm apenas a possibilidade de ter uma floreira à janela. Vou plantar uma coisa que a maior parte das pessoas gostam, que são morangueiros, e que muitas pessoas não sabem que podem ter numa simples floreira. Vou utilizar uma floreira de plástico, leve e simples. Esta já tem uma drenagem associada, mas de qualquer maneira, para evitar que as raízes das plantas se encharquem, eu vou facilitar a drenagem colocando uma camada de argila expandida no fundo. Estamos a falar de morangueiros, os morangueiros não gostam de excesso de água. E depois o que é que vamos fazer? Vamos então colocar aqui uma camada de geotêxtil para evitar que o substrato seja arrastado. Vou utilizar um substrato próprio para morangueiros, próprio para pequenos frutos. Também posso utilizar um substrato para hortícolas. Os morangueiros gostam de substratos ricos em matéria orgânica e é isso que nós lhes vamos dar, porque nós estamos a exigir que eles nos deem fruta durante muito tempo e para recebermos temos que dar. Depois, uma floreira deste tamanho cabe mais ou menos 6 morangueiros. Aconselho a que compre morangos já com flor, significa que a seguir vamos ter fruto. Estes morangueiros já aqui estão há algum tempo, vamos ter que soltar as raízes para que eles enraizem com facilidade. Vamos colocar aqui os nossos morangueiros. Eles vão crescer, portanto temos que lhes dar algum espaço. Eu tenho aqui duas variedades diferentes. Este é maior, vamos pô-lo aqui. Vamos arrumar. Também temos de flor branca e de flor cor-de-rosa, porque os morangos acabam por ser plantas que também são bastante ornamentais, são muito bonitas. Vamos então colocar aqui. O torrão está molhado. Aconselho sempre a que, umas horas antes da plantação, reguem as vossas plantas, para que elas não sofram tanto com o transplante. Umas estão aqui há mais tempo, outras estão há menos. É uma fruta que normalmente as pessoas gostam, as crianças também gostam bastante, e é uma maneira de se cultivarmos, comermos mais saudável. Vamos então plantar aqui os nossos morangueiros. E agora vamos colocar substrato até à altura do torrão. O que é que o morangueiro gosta? Sol, sol direto. O morangueiro precisa de pelo menos 5 a 6 horas de sol direto por dia para frutificar em condições e para que os frutos sejam doces. O que é que também temos de ter em atenção com os morangueiros? A rega. A rega é essencial, não nos podemos faltar com a rega, principalmente nos períodos de floração e de frutificação. Os nossos morangueiros, podemos ir cortando aquelas hastes que vão ficando mais compridas para que eles deem mais fruto e não concentrem a sua energia a produzir ramos. Nós queremos é fruto. É aconselhável fertilizá-los mensalmente no período de frutificação. Por isso eu aconselho que coloquemos uma casca de pinheiro. Podemos colocar palha, mas é mais difícil de encontrar, mas uma casca de pinheiro à superfície para que as folhas dos morangueiros não toquem diretamente com a terra. Por isso é que é bom também estas floreiras em que eles conseguem ficar pendurados para fora, porque, não sei se já repararam, muitas vezes os morangos que estão em canteiros temos que lhes pôr qualquer coisa para as folhas não tocarem no chão, senão elas vão apodrecer e os nossos morangos não vão chegar a aparecer. Como viu, plantar a sua floreira de morangueiros é muito fácil. Se quer antes ter as suas plantas aromáticas, também este pode ter numa floreira exatamente do mesmo género. O tomilho, o manjericão, a sálvia, os coentros ou a salsa dão-se exatamente da mesma forma numa floreira como esta. Põe um substrato adequado, tenha atenção à rega, gosta de sol direto e consegue ter aromáticas praticamente todo o ano. De uma maneira muito, muito simples, com pouco espaço, pode cultivar aquilo que mais gosta já nesta primavera.